O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho é aquela praga. O olho é aquela praga. O olho é aquela praga. É colado no nariz. O olho é aquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho é aquela praga. O olho é aquela praga. O olho é aquela praga. É colado no nariz. O olho é aquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho é aquela praga. O olho é aquela praga. O
O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga. O
O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga. O
O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga. O
O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga. O
O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga. O
O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga. O
olho é que a praga é colado no nariz. O olho é que a praga. O olho é que a praga é colado no nariz. O olho é que a praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho é aquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho é que a praga. O olho é que a praga. O olho é que a praga é colado no nariz. O olho é que a praga. O olho é que a praga é colado no nariz. O olho é que a praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho é aquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho é que a praga. O olho é que a praga. O olho é que a praga é colado no nariz. O olho é que a praga. O olho é que a praga é colado no nariz. O olho é que a praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho é aquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz.
O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho dele. É colado no nariz. O olho é que é a praga! O olho é que é a praga! O olho é que é a praga! É colado no nariz! O olho é que é a praga! O olho é que é a praga! É colado no nariz! O olho é que é a praga! É colado no nariz! O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho é aquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz! O olho dele é colado junto no nariz! O olho dessa praga! O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho é que é a praga! O olho é que é a praga! O olho é que é a praga! É colado no nariz! O olho é que é a praga! O olho é que é a praga! É colado no nariz! O olho é que é a praga! É colado no nariz! O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho é aquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz! O olho dele é colado junto no nariz! O olho dessa praga! O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho é que é a praga! O olho é que é a praga! O olho é que é a praga! É colado no nariz! O olho é que é a praga! O olho é que é a praga! É colado no nariz! O olho é que é a praga! É colado no nariz! O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho é aquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó.
dessa praga! O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho é que é a praga! O olho é que é a praga! O olho é que é a praga! É colado no nariz! O olho é que é a praga! O olho é que é a praga! É colado no nariz! O olho é que é a praga! É colado no nariz! O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho é aquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz! O olho dele é colado junto no nariz! O olho dessa praga! O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho é que é a praga! O olho é que é a praga! O olho é que é a praga! É colado no nariz! O olho é que é a praga! O olho é que é a praga! É colado no nariz! O olho é que é a praga! É colado no nariz! O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho é aquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz! O olho dele é colado junto no nariz! O olho dessa praga! O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho é que é a praga! O olho é que é a praga! O olho é que é a praga! É colado no nariz! O olho é que é a praga! O olho é que é a praga! É colado no nariz! O olho é que é a praga! É colado no nariz! O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz.
O olho é aquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho é aquela praga! O olho é aquela praga! O olho é aquela praga! É colado no nariz! O olho é aquela praga! O olho é aquela praga! É colado no nariz! O olho é aquela praga! É colado no nariz! O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho é aquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho é aquela praga! O olho é aquela praga! O olho é aquela praga! É colado no nariz! O olho é aquela praga! O olho é aquela praga! É colado no nariz! O olho é aquela praga! É colado no nariz! O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho é aquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho é aquela praga! O olho é aquela praga! O olho é aquela praga! É colado no nariz! O olho é aquela praga! O olho é aquela praga! É colado no nariz! O olho é aquela praga! É colado
O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho daquela praga é colado no nariz. O olho do cara é bem aqui colado no nariz, meu irmão. Eu puxei essa praga! O olho dele é colado no nariz aqui, ó. O olho vai descer da ponta é colado aqui junto no nariz. O olho daquela praga colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz, assim, ó. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dele é colado junto no nariz. O olho dessa praga. O olho dele é colado aqui, ó. O olho dele é colado no nariz. O olho dele é colado no nariz. Aqui, ó. O olho